Olá, que tal? Mas eu falei. Tô falando línguas, Pablos. Pablos, tem vários Pablos aqui. Não, um só já tá bom. Um só já tá bom. Como vocês estão? Eu estou muito bem. Meu amigo Pablo aqui, que é um só, também tá muito bem. É nóis aí, muito obrigado. Vai passando de novo aonde? Vai passando de novo desde a sua casa pra não espalhar vírus, né? Espero que sim! Antes de começar esse vídeo aqui, confere aí se você tá inscrito nesse canal, se o sininho tá ativado, porque esse, o negócio, o cara aqui do negócio do YouTube não tá enviando o canal pras pessoas. Ótimo, hein, YouTube? Ótimo, né? Tá difícil já. O bagulho não envia pros outros aí, gente, ó. Então faz o favor de enviar pras pessoas, YouTube, e você aí, né? Se você gosta aqui da gente, confere se o sininho tá ativado, confere se você tá inscrito, porque às vezes não tá, né? O YouTube tá tirando. É isso aí que tá acontecendo em 2020 pra melhorar. Final de ano. O Pablo gosta de. Vamos lá, hoje a gente vai ver aqui vídeos com finais inesperados. É aquele vídeo que você fala, ah, tipo um filme da Disney. Ah, vai acabar ali o príncipe e a princesa felizes para sempre. Se beija. Show! Esse aqui é diferente, o final é inesperado. Vamos pro primeiro vídeo. Diminuiu aqui o áudio para o play. Vamos lá. O maluquinho com. Ah, não, aí. Pouco mesmo. Nossa, você aí não vai jogar coisa no chão aí, hein? Tem lixo pra isso. Johnny está bravo, não gosto de sujeira. É inesperado, vamos ver. Ah. Eles estão no lixão. Mas tem coisa errada aí ainda que era reciclável, né? Isso aí não é lixo reciclável, isso aí vai tacar fogo. E o plástico? Né? Reciclável ou não reciclável, hein? Vamos aprender. 2021, o que a gente vai fazer pra melhorar o mundo aí? Vamos reciclar o lixo? Né, Pablo? Calma aí, eu não ouvi direito. Repete. Deu pra ouvir aí? Ele falou exatamente assim, reciclado e quieto. Só um minuto que eu vou dar um chute nele. Fala de novo. Acabei dando um soco. Vamos pro próximo. Ah, é aquele de ejetar aqui. Não dá nem tempo, deixa eu ver se eu penso. Spider-Man, Spider-Man. Bota o Spider-Man aqui, Pablo. Você ejetou e grudou, criou Homem-Aranha. Eu amo esses cortes. A cara da mulher é a melhor. Próximo. Que é isso? Ah, tá pintando alguma coisa que danificou ali. Aí não tem nem sentido, né? Esse eu achei ruim, viu, Pablo? Você trate de melhorar, senão 2021 vai dar ruim. Vai ser demitido. Vocês querem que o Pablo... Sinceridade agora, vocês gostam do Pablo ou não? Você gosta do Pablo? Sim ou não? Deixa aqui nos comentários pra gente saber, né? Ele tá afim de ser demitido. Vai acontecer. Ficarei triste? Não. No... Nossa, mas se tentasse não ia conseguir. Mas também é ruim, viu, filho? Olha, traule. Tadinha do senhor. É um senhor ou uma senhora? Eu não sei. Eu acho que é um senhor de saia. Não. Oxi. Hoje o Pablo se superou nos sinais inesperados. Eu esperaria, dos verbos esperar, eu espero, tu esperas, eles esperam, nós esperamos, nós esperais, eles esperam. Conjuguei um verbo. Eu não esperava essa, olha. Vidro bom. Nem tanto. Nossa, mas quebrou no meiuca. Na meiuca certinho, Pablo. Vamos lá. Oxi. Já tá inesperado, já saiu uma chave. O que você tá procurando? Where are they? O que tá acontecendo? Ele guarda a chave e o volante na geladeira. Beleza. Se tivesse o vídeo do ano, eu era esse aqui, porque o volante, tá ligado? A chave, a cara da geladeira, aí. Mas o pato. O patinho ainda tomou um sustinho. Opa, eu queria ter muito um pato.
Grande salto. Não. Não, calma aí que eu tava despreparado. Mais uma. Ela virou Transformers. Como é que ela caiu? Nossa, nossa. Nossa, mas ela envergou. Mais uma. Olha. Espero que eu não tenha se machucado, né? Caraca, ela virou um Transformers. Inocência demais pra mim. Mais bonitinho, né? Adoro bonitinho. Adoro cachorro. Ah. Vai bater a cara, né? Não. Para, o Pablo não quer ser demitido não, viu? Parabéns, Pablo. Parabéns. Que aconteceu? Mas, por favor. Vamos ficar, tua culpa que ela sumiu. Não, é tua culpa, eu não vou ganhar mais ração. Esses cachorrinhos aí são bravos. Olha o rabo do cu do macaco. Parabéns, o Pablo. Oxe. É 3D o vídeo? Ninguém me avisou? Nossa, Pablo. Parabéns, viu? Me deu um sustinho. Parabéns. Estragou um celular à toa. Mas veio parar aqui nesse canal conhecido mundialmente, né? Mascotinho, a pessoa trabalhando. Colocou ali uma velhinha no bolo. Pá. Isso deve ter machucado. Ele fingiu que acendeu um foguete. Beleza. Isso é muito bom. Olha, sinceramente, acho que hoje a gente tem que agradecer o Pablo. Parabéns, Pablo. Se você chegou até aqui, deixa aqui nos comentários parabéns, Pablo, né? Porque hoje mereceu, porque hoje os vídeos foram bons. Hoje realmente foi inesperado, não é, né? Nenhum melhor que o outro, mas o do pato no carro também, agora o do bolo agora na cara, né? Ficou difícil, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de checar se você tá inscrito, se o sininho tá ativado, porque o YouTube... Ó, bom dia do YouTube, ó. Tá danadinho entrando na inscrição da galera, já tá difícil chegar a 10 mil inscritos, aí o YouTube faz isso. Ajuda nós aí, manda pro seu primo distante, manda pra galinha, pro pato, pra avó, pra tia, pro sobrinho, pra rã, pro sapo, pra, né, pra todo mundo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, até o próximo vídeo, obrigado. Ai, é ótimo ano novo, a gente volta aqui, né, que dia hoje? Hoje é 29, né, então a gente volta aí, mas dia 31 tamo de volta pra desejar um Happy New Year. Happy New Year, Unicorn.